projeto apresentado na Câmara Municipal de Guarulhos quer oferecer assistência odontológica gratuita à população da cidade. Veja os detalhes na entrevista de Renata Dias. E o vereador idealizador desse projeto é o suplente, doutor Antônio do PTB, que está aqui ao meu lado, vai explicar para a gente o que motivou o senhor a apresentar esse projeto, que pretende oferecer um tratamento bucal para as pessoas que estão internadas nos hospitais. Boa tarde a todos. Eu sou médico em Guarulhos há 23 anos. E no dia a dia você vai vendo a dificuldade da população guarulhense. Já chego, até no meu consultório, chegou a... Doutor, eu tenho 10 mil reais, onde eu vou aplicar? Isso mostra a confiança que as pessoas têm no profissional. E nesse caso, o que, que acontece? Várias pessoas me ligavam à noite com dor de dente, com dificuldade com a esposa com dor de dente, os filhos com dor de dente, e não tinha um atendimento naquele período, e quando tinha, gastava-se 200 reais, 300 reais numa consulta com um dentista particular. E quem necessita não tem condições de bancar nessa parte financeira. Então, eu assumindo aqui, eu já fiz um projeto no qual teremos que ter pela prefeitura, pelo município, bancar nos hospitais, dentistas 24 horas para atender a população guarulhense. Isso é importantíssimo, porque só um pai de família sabe o que, que acontece quando alguém está no sofrimento do seu lar e não tem condições de atender. Então, por isso que eu pus esse projeto junto com o doutor Alexandre, dentista. Nós vamos assinar junto esse projeto. Eu agradeço ao doutor Alexandre também pela participação e vamos fazer isso daí, se Deus quiser. Certo, e vereador, o senhor sabe que a questão da saúde costuma ser bastante criticada aqui no plenário. É um setor que tem muita demanda da população. O senhor acredita que há condições para implantar um serviço como esse? O senhor está otimista quanto à aprovação do projeto e depois também sanção do prefeito? Para se tornar lei, é necessária a sanção ou pelo menos a derrubada do veto aqui em plenário? Bem, a minha parte eu estou fazendo. A burocracia do sistema não é comigo. Então, a minha parte, como vereador e como pessoa, eu estou fazendo. Vocês podem acreditar nisso. Agora, se o sistema é burocrático, aí já é outros 500. Você acredita que se houver vontade política, é possível implantar o projeto? Lógico que sim. A partir do momento que você ajuda um ser humano e vê que isso daí, com certeza, vai fazer a diferença para as pessoas, não tem que pensar duas vezes. Não tem que ter rincha política, não tem que ter nada disso. Tem que ver o ser humano e ajudar a pessoa em primeiro lugar. Com certeza. Tá certo. Obrigado, vereador. Imagina. Obrigado a vocês. Boa tarde. Renata Dias, para o Jornal da Câmara.